Welcome, friends. Sou Felipe Domingos Lessa, sou oficial da Força Aérea Brasileira, integrante do Grupo de Operações Especiais da Força Aérea Brasileira, do Esquadrão, que é o Paraçá. Trabalho na atividade há 17 anos já, sou médico também, sou formado em medicina em 2002, no Rio de Janeiro. Em 2018, eu migrei para a área de atendimento para hospitalar em combate. Meu nome é Sérgio Maniglia, eu sou médico, sou investigador de polícia da Polícia Civil do Paraná. Eu faço parte do Grupo Tigre, que é o Grupo de Operações Especiais da Polícia Civil do Estado do Paraná. O curso ele é voltado para um atendimento prático, que ele consiga resolver com pouco equipamento no dia a dia, até que ele consiga chegar dentro de um ambiente urbano, ao hospital. O APH em combate é uma área que hoje está sendo descoberta ainda, né? E agora vem tomando bastante evidência, com também a nossa violência está colaborando um pouco com isso, né? O número de policiais baleados. Bom, aqui nesse caso, especificamente, nós estamos trabalhando as valências de controle de sangramento massivo, que é o que mais mata em situações de combate. Então nós utilizamos preenchimentos, toniquetes, ferramentas que ele consiga, no colega ou em ele mesmo, controlar esse sangramento e sair vivo dessa situação. A gente está tendo que realmente capacitar o policial não só a atirar, mas a ele sobreviver ao combate também.